Deus não é brincadeira, não. Quando Deus escolhe alguém, quero ver alguém derrubar quem Deus escolhe. Quem te escolheu foi Deus. Quem te escolheu foi Deus. É Deus puro na tua vida. Algumas pessoas viram você amíngua e não te ajudaram. Porém, se prepare. Quando Deus te exaltar, que eu sei que isso não vai demorar, essas mesmas pessoas virão, se apresentarão a ti na falsidade, tá? Eu falo logo, na falsidade. Mas o bom